Olá! Hoje aprenderemos o som TH em inglês. The TH sound in English. Bem, para a aula de hoje, nós iremos reconhecer como é produzido o som das palavras que têm as letras TH. Bem, elas são específicas do inglês e elas precisam ser compreendidas. Por isso a importância dessa aula. Bom, aplicaremos então as circunstâncias em que esse TH ele é produzido. Ele pode ser produzido de forma sonora e surda, como veremos e demonstraremos hoje. Então, observaremos as condições que esse som pode aparecer nas palavras de língua inglesa. Bem, o TH em inglês ele é produzido especificamente com a língua entre os dentes, como a figura está mostrando. Mas, por favor, não perca a cabeça com isso. Você vai conseguir. Bem, precisamos explicar que ela é produzida de duas formas. Uma forma surda, representado por esse símbolo que está entre essas duas barras oblíquas. Esse símbolo ele é cortado ao meio, tem uma linha ao meio para lembrar a língua, que vai exatamente, né, cortando esse som. Bem, a exposição desse som ele é surdo, como se produzíssemos o som S, mas falando assim. Isso. Há pessoas que falam tem, né? Tem sopa lá em casa, Sofia. Bem, esse F charmoso desse jeito é um som específico em inglês que diferencia uma palavra de outras. Então é importante aprendê-la. É importante aprender esse som. Vamos lá. Por exemplo, a palavra thanks, obrigado, é produzido assim. Math, matemática. Vamos mais um exemplo? Theater. Poxa vida, quantos de nós não vamos lá para procurar o preço de um home theater na loja e a gente ouve home theater, home theater. Agora você sabe, é home theater. Theater é teatro. Nesse caso, theater é produzido com este som desta forma. Um som surdo. Se você pôr a mão sobre a sua garganta, nada vibra. Diferente do próximo forma de produzir este som do TH, que é representado desse jeito. Também tem um cortezinho ali para lembrar desse som, que é usando a língua, como é demonstrado na figura, e o símbolo nos faz lembrar, e ele, diferente do de cima, do anterior, ele é sonoro. É como se produzíssemos um Z aqui. Põe a mão na garganta e produza. Pois bem, é a palavra the, por exemplo, que é pronunciada desse jeito. The. Ou o demonstrativo, that. Ou banhar-se, bathe. Vamos então praticar? Pois bem, aprendemos então que esse símbolo representa um som surdo. E este, um som do TH sonoro. Vamos ver algumas palavras. Pensar, em inglês, é think. Repita comigo. Think. A próxima. Bath. Banho. Está no final, mas o som é o mesmo. Bath. Boca. Mouth. Repita. Thin. Magro. Thin. Magro. Falei antes que se você não pronunciar corretamente, algumas palavras poderão te colocar numa situação difícil. Por exemplo, thin é magro. Se você pronuncia thin, você está dizendo barbatana de peixe. Se você produzir como sin, você está dizendo pecado. Você não quer dizer nenhuma coisa nem outra. Você quer dizer magro, magra. Thin. Month, mês. Repita comigo, month. Ok.
Vamos agora para o grupo dos sonoros, das palavras que são produzidas com esse TH com som de V. Como dissemos, that, this, demonstrativo. That, aquele, aquela, aquilo. E this, este, esta, isto. That, this. Repita. Muito bem. That, this. O plural deles. Those. Plural de that. Those. These. Plural de this. These. Então repita comigo. Those. These. Those. These. Com é with. Sem é without. Com, como é que pronuncia? Sem. Muito bem. Ok. Vamos lá. Breathe. Respirar. Breathe. Ok. E para terminar, the. Uma observação. O the pode ser pronunciado the ou the. Se for iniciado por uma vogal, pronuncia-se the. Um consoante the. Mas veja o som. É sonoro, vibrante. Para as duas situações, é o mesmo. The. Bem, chegamos ao the end da nossa aula. Se você conseguiu pegar a diferença, congratulations! Se tiver qualquer dificuldade, volta ao vídeo e dá uma olhadinha. Thank you. Take care. Bye.